Olá, amigos. Eu sou Yasmin Madeira e nós estamos começando agora o nosso encontro com Jesus. São 5 minutos de mergulho no mar de paz e de amor para a construção e manutenção de uma vida de harmonia, de saúde física, mental e espiritual. Hoje, nós vamos iniciar por uma prece e vamos depois, com Jesus, dar sustentação espiritual ao amor de seu coração. Jesus, neste momento nós evocamos a Tua Sagrada Presença. Encharca-nos, Senhor, com a Tua luz e seja conosco. Orienta-nos e conduze-nos a alguém que necessita de nós e que o Teu coração poderá nos conduzir a ela. Inspire fundo e, ao expirar, você pode sentir-se junto a alguém que você ama. Pode estar encarnado ou desencarnado, ser do sexo feminino ou masculino. Nós vamos neste momento evocar as luzes de Jesus para esta pessoa que ocupa o seu pensamento agora. Que as mãos de Jesus possam estar sobre a cabeça deste irmão ou irmã. E que possam essas energias envolver, amparar, neutralizar possíveis formas de pensamento desestruturantes, crenças limitantes, modelos de pensar equivocados, tudo, enfim, que esteja contrário ao amor, à justiça, à saúde, à paz, seja neste momento neutralizado. Que esta pessoa receba as vibrações do Cristo e também o nosso amor. Que ela possa se fortalecer e se desvincular de quaisquer influências espirituais perturbadoras. Veja agora, envolta em uma camada de luz protetora inexpugnável, que só o bem e a paz possam ultrapassar. Diga assim, que a paz de Jesus seja com você, meu amigo, meu amor, querido ou querida. Graças a Deus. Inspire fundo e, ao expirar, retorne com Jesus, com a consciência ao seu corpo, sentindo que todos os benefícios conduzidos a este amor repercutem igualmente em você, trazendo paz, saúde e bênçãos de luz. Graças a Deus.